Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje o nosso tema é sobre educação. Sobre educação nós teremos Heloísa Pires. Heloísa, educar seria construir o indivíduo vitorioso na horizontal, na conquista de bens materiais? Isso é educar? Os pais às vezes ficam confusos e acreditam que educar é colocar numa escola caríssima, de preferência bilíngue, conseguir um bom emprego, um bom cheque no fim do mês, e isso não torna as pessoas felizes. Nós temos visto no mundo atual jovens em boas faculdades, universidades, médicos, futuros médicos, engenheiros, se entregando a todos os excessos, completamente deseducados, mal educados. Eu soube, me contaram, eu não vi, mas de um jovem universitário que bateu tanto num senhor de 60 anos, que abriu a cabeça do senhor de 60 anos, sem remorso. Outros atropelam as pessoas e deixam abandonadas sem remorso. Esses indivíduos não são educados. Educado era o índio, antes que o branco chegasse lá, que respeitava o próximo. Aquele do "Enterre meu coração na beira do rio", ele diz: o branco não cumpre o que fala. Nós cumprimos, a minha palavra é o que vale. Então temos que criar uma geração que respeita o próximo, que respeita o mundo à sua volta, que cumpre aquilo que promete. Uma geração de indivíduos de bem, de indivíduos generosos. Mas a geração moderna não gosta de ser contrariada. A criança moderna não aceita o não. Mas que absurdo, ela Não não é? foi educada, porque a vida nos dá tantos não, Não. e o Winnicott diz: criança que não é frustrada, que não aprende a aceitar não, não vai vencer na vida. Porque qualquer profissão exige humildade e ouvir não. Há uma preparação no mundo espiritual para a verdadeira vitória, a que se realiza no domínio das paixões inferiores? E como? Nós vemos que o indivíduo é convidado a refletir, que existem cursos, que existem conversas, que existe um estudo, um planejamento para a futura encarnação. Nesse livro Missionários da Luz, eles contam todos os passos da reencarnação do menininho que vai renascer, o trabalho que tiveram, uma preparação para a vitória. Todos somos preparados para vencermos os vícios do passado. Viemos cheios de esperança. Agora é preciso que os pais estimulem para que o preparo se fixe no cérebro do corpo físico. Sem dúvida. Sem estimulação não há progresso. Herculano explica isso no livro Introdução à Filosofia Espírita. O reencarnante precisa de uma família amorosa e firme, que o estimule para o bem, para o desenvolvimento intelectual e moral. Quais os educadores que conhecemos que entenderam realmente o que é educar? Nós gostamos do exemplo de Pestalozzi, com a educação integral, de Maria Montessori, que também prega toda essa estimulação, fazer um indivíduo independente, autônomo e correto, de Anália Franco, que passou uma vida exemplificando o amor ao próximo, e dos mais perto de nós, o Winnicott, que fala sobre a paternagem, a maternagem. E mesmo considerando não educadores, mas que também educam, Freud e Jung, que falam na importância da educação para a contenção dos instintos inferiores. Sem dúvida. Porque o maior censor, diz Freud, somos nós mesmos. Nós exigimos de nós um comportamento adequado. Jean-Patou Sartre e Simone de Beauvoir entenderam o que é educar e compreenderam a finalidade da existência, porque muitos discordam também, né? Porque o materialismo, fantásticos, uma capacidade intelectual maravilhosa, mas materialistas não entenderam.
Primeiro, eles tinham um casamento aberto, cada um podia ter quantos parceiros. Que é isso? Um já dá tanto trabalho, o que, que é isso? Que falta de... E a Simone sofria, ela não gostava, mas para não perder sarto, ela ia. Depois, porque várias vezes eles ficaram desanimados. E mais dava resultado. É. E com a velhice, eles passaram a temer a morte. E entraram em depressão. Que vida é essa, dizia Simone, que eu vou perder tudo, os amigos, a música, a poesia? Então, a falta de visão espiritual, como diria Jung, causou muitos problemas a esse casal. Felizmente, não tiveram filhos. Ah, Heloísa falou bem, porque educar uma criança, essa não é a base. Essa não era, essa era uma deseducação. Essa não seria. Qual é o método de Pestalozzi para educar? E Kardec aprendeu com esse magnífico professor? Os pais de Kardec eram ótimos. E os de Amélie, Gabriel e Boudet também. Cuidaram os quatro pais da educação dos seus filhos, um longe do outro. Kardec foi estudar com Pestalozzi. O grande Pestalozzi, idealista, ele dava tanto pelo seu idealismo que 3 vezes foi à falência. Até que ele ganhou um castelo em Iverdão, onde Kardec foi. Foi. Plantava, colhia, respeitava, ele ensinava a respeitar a natureza, ensinava a lealdade, a fraternidade, a humildade. Não ficava só no desenvolvimento intelectual do horizontal. Ele fazia o indivíduo crescer em direção à luz. Maria Montessori, a primeira neurologista italiana, criou que método era eficiente? Nossa, Maria Montessori era incrível. Ela era neurologista, fez psiquiatria e, baseado no desenvolvimento do cérebro, ela desenvolveu até instrumentos pedagógicos para desenvolver a criança na compreensão do decimal, da futuro desenvolvimento das redações, da linguagem. Cuidava, iniciou o seu trabalho com crianças consideradas retardadas, com problemas mentais. E pela vida toda criou as casas de bambini, onde o centro de tudo era a criança, não o professor. Mesinhas adaptadas e professores permitindo que a criança construísse seu conhecimento. Mulher maravilhosa, acima da sua época. A grande Anália Franco deixou exemplos na compreensão do que é educar. Fale-nos dela. A Anália Franco foi uma vida dedicada ao bem. Uma menina. Começou auxiliando a mãe, fazendo escola normal. E depois da lei do ventre livre, pegou todas as crianças que podia abandonar e as educava. Mostrando à sociedade que negro, branco, não importava a cor, somos seres humanos com os mesmos direitos e deveres. São tantos os problemas na construção do homem de bem que pais, educadores, avós já se perguntaram: é possível educar, desenvolver um indivíduo que começa a amar o próximo como a si mesmo? Porque hoje, se você falar em amar o próximo como a si mesmo, muitos vão rir. É, mas muitos já começam a despertar. Outro dia eu vi na televisão um noivo que pegava a cachorrinha da noiva que não estava em casa e judiava da cachorrinha. E ela acabou o casamento, porque ela disse: eu não posso casar com um homem que não respeita um serzinho indefeso. Eu não posso. O grande número, o movimento daquela Luísa Mel e suas companheiras que invadiram um laboratório que maltratava animais. Uma lei que proíbe a utilização de animais para criar cremes para os humanos, produtos. Quer dizer, está havendo uma mudança. É lenta, todo o desenvolvimento é lento. Mas centenas de indivíduos já caminharam para dimensões melhores e esperam uma terra melhor. Como auxiliar crianças, jovens e adultos mergulhados no desânimo, na depressão, em síndromes várias, como nós vemos, muito jovens? Como evitar que usem drogas
e se entreguem a esses excessos prejudiciais. Nunca ouviu-se falar em depressão, em pânico, na criança pequena, em síndrome de pânico. Como evitar isso? É só acreditando numa continuação da vida e na força da inteligência do homem de Deus. Porque eu, se não tivesse essa compreensão, eu acho que nós, né, Nena, ficaríamos desanimados. Que homem é esse? Que rumos ele está tomando? Para onde ele caminha? O coitado do Obama envelheceu demais, porque na realidade ele não sabe que atitude tomar. Vai bombardear os terroristas, mas aí tem que bombardear outra região, e ele também não é guarda do planeta Terra. Então, realmente o mundo está numa turbulência difícil. Mas assim como na Idade Média achávamos menos avisados que haveria a morte da intelectualidade do homem de bem, e daquele caldeirão efervescente surgiu o Renascimento, agora, desse caldeirão terrível, com culturas várias, violentas, agressivas, vai surgir, e dizem a Gênesis e obras póstumas, Nostradamus, vai surgir uma nova civilização. É como uma peneira que vai passar, selecionando os que estarão aptos para continuar numa terra melhor. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos hoje conversando com Heloísa Pires. Essa miscigenação de raças, como você falou, e culturas diferentes, é um dos motivos para que tenhamos essa turbulência no meio social. Porque antigamente nós víamos, por exemplo, uma mãe criando 6, 7 filhos. Sempre tinha uns que eram mais dóceis que outro. Mas dificilmente um tão diferente matando seus irmãos. Filhos matando os pais, pais matando os filhos. O mundo primeiro, havia menos pessoas encarnadas. Camadas populacionais inferiores, e o Livro dos Espíritos diz, espíritos inferiores com seus instintos vão interpretar aflorados, têm direito de reencarnar na Terra. Causam distúrbio, causam, levam sua ferocidade, sua agressividade, mas é um direito dentro da lei de solidariedade. Agora, é necessário que os pais fiquem mais atuantes, que se liguem mais ao plano espiritual superior, que seguremos alegoricamente na mão de Deus para as águas do mar da vida não nos afogarem. Sem dúvida. E que transmitamos esses conhecimentos às nossas crianças já pequeninas, porque quanto menor, mais apto está o cérebro a guardar as informações. Depois, com 8, 9 anos, janelas da oportunidade se fecharam. Mas, Heloísa, essa camada de mães e pais jovens que estão agora educando as crianças que estão chegando, elas têm uma responsabilidade muito grande. Não. É a mulher que saiu do lar, é o marido que está desorientado agora, o homem. Então, o processo educativo não acompanhou essa liberdade, não é? Não acompanhou, e o que é pior, antigamente existia a força da religião. É. Depois o homem ficou tão descrente que o materialismo, mesmo quando carregamos o rótulo da religião, aumentou na Terra. E eles não transmitem nenhuma cultura de espiritualidade aos filhos, aos netos. Sem e dúvida. O que está vendo? Está vendo
o crescimento de uma turba desanimada. Viver para quê? É verdade. Se é tanta dificuldade, como dizia Simone, para que viver? Mas se nós tivermos a noção, a certeza, graças à parapsicologia, inclusive, nem se fala em religião, de que a vida continua, de que temos um corpo belíssimo de energia, de que somos mais do que um corpo físico, a vida se torna encantadora e mais fácil. Existe pecado? Os jovens perguntam se é pecado fazer. Muitas vezes isso é perguntado na casa espírita. É pecado fazer musculação, cirurgia plástica, tratamento que os tornaria mais atraente. Uso de anabolizantes é válido, porque chega a ser uma coisa, uma obsessão. Uma obsessão, você falou bem. O culto ao corpo. Nossa! É uma coisa. Quer dizer, o uso é válido, como diz o Livro dos Espíritos, em relação ao problema econômico. Usar, sim. Se escravizar, abusar, não. Não. Cuidar do corpo, passar um creminho. Se algo incomoda, faz sua plástica sossegada. Não existe pecado, existe erro. Isso não é errado. Agora, viver só em função de um corpo perecível, aí está errado. Nenhum indivíduo se sente bem. Ele não é, principalmente as mulheres, um objeto de atração física apenas. Nós vemos na praia fio dental. Para que o fio dental? Um biquininho pode ser miudinho, é tão bonitinho, mas convencionou-se de que existiria esse acessório do corpo feminino que seria o encanto das brasileiras. Se o encanto das brasileiras estivesse apenas no bumbum, triste país. Seria, exatamente, seria muito triste, uma muito cabeça vazia e um bumbum apreciável, né? Então ficam com esses chavões horrorosos, ridículos, que influenciam as crianças. A menininha já cresce se esticando, fica até com a coluna.